Fala galera, hoje eu vim aqui em Miami conhecer o Bayside Marketplace. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho mais desse shopping em céu aberto aqui em Miami Beach. Vem comigo então conferir mais essa aventura. And my ex from high school still looks just the same as she did back in 2009. Galera, aqui no Bayside Marketplace tem bastante lojinhas aí de como se fosse feirinhas, artesanato, mas também tem bastante loja de marca, como a US Polo Sign, tem também Gap Baby, Gap Kids, Victoria's Secret, tem bastante coisa legal. Então, vindo para Miami, é um ponto fantástico para vocês conhecerem aí. Aí tem também a praça de alimentação, tem um Hard Rock Café gigantesco. Então aqui é bem bacana. Tem a loja também da Disney aqui. Então dá para divertir muito. É um shopping aí a céu aberto. Então fica a dica, vamos conhecer então mais um pouquinho de Bayside Marketplace aqui em Miami Downtown, do ladinho de Miami Beach. What do you want to do? Galera, aqui na loja da Disney, no Bayside Marketplace, tem muita coisa. Dá uma olhada nessas pelúcias aqui, olha o tamanho do Mickey, quase do meu tamanho. Meu Deus, isso aqui. A loja é fantástica, tem preço muito legal, pelúcia aí por 10 dólares. Para as meninas aí, ó, brinquedos 39 dólares. Tem muita coisa legal, então vale a pena sim o Bayside Marketplace aqui em Miami. Olha esse sapinho, ó. De $10.95 por $9.95, ó. Dólares. Legal, viu, galera? Tem bastante coisa. Olha quem lembra do leitão do Puff aí? A loja aqui é fantástica. Tem uma magia, uma vibração muito boa. Oh, I wanna stay right here. Chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight. Galera, a gente vai aproveitar para almoçar aqui no Hard Rock Café. E o bacana é que, antes de você ir pro restaurante, tem a loja da Hard Rock, tem muita coisa temática. Dá uma olhada nessa roupa, que quem utilizou foi nada mais nada menos que Elton John. Muito bacana. Vamos conhecer então mais um pouquinho da loja, da temática aqui do Hard Rock. Aqui é uma pequena parte da loja, a outra fica logo atrás de mim ali. And my ex from high school still looks just the same as she did back in 2009. Not gonna wait till the morning. Let's never put the night on ice. Never put the night on ice. Oh, I wanna stay right here. Chilling with my friends. João Lorenzo, onde você tá com papai e com a mamãe? Mostra aqui, ó. Tô no Hard Rock Café em Miami, papai. Nossa, tá gostoso? É. Nós pedimos então uma Baby Back Ribs, uma half, no caso seria meia porção, para duas pessoas aí, que custa aproximadamente $19.99. Depois vamos pedir também um famoso sorvetão Big que tem aqui. E galera, a decoração aqui, como vocês viram, é fantástica, é muito temática. Nós já chegamos aqui, já pedi logo uma Pepsi. Pro meu menino já mandaram também uma água aqui, ó, totalmente temática. O ambiente em si é muito legal e vale a pena passar, ó, só o paninho aqui, ó, já totalmente personalizado também. Então, o guardanapo, ó, totalmente com Hard Rock. O ambiente é muito legal, fora as músicas que tocam também. Aí você pode tanto estar aí apreciando uma boa comida aqui dentro, quanto lá fora, que tá muito quente aqui. Mas lá fora também a vista é fabulosa para quem vem aqui em Bayside Marketplace. Forest through the trees, forgot what I was chasing. Spent so many nights living out at sea that my heart is gone vacant. Everybody who was close to me all stayed on dry land. So now I'm driving back on interstate west. I just gotta feel something.
gonna wait till the morning, because something's gonna change my mind. I don't wanna change my mind. Oh, I wanna stay right here, chilling with my friends for another year.